Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Meu nome é Elisângela, eu sou de Bandeirantes, Paraná, e eu venho hoje mostrar para vocês a minha planta. É uma Angra Eco, e esse vídeo é um alerta para quem gosta de regar muito suas plantas, como eu, né? Suas orquídeas. E mesmo eu tentando deixar um substrato bem drenado para elas, eu uso pedrinha brita, casca de pinos, carvão. E aqui onde eu moro é bem quente, então à tarde eu rego. E apesar dela gostar de umidade, essa planta, eu cheguei a exagerar um pouco. Então, pessoal, eu venho aqui mostrar para que vocês não cometam o mesmo erro que eu cometi. Ela aparentemente ela está bem, essa planta. Observem para vocês verem, ela está com um broto já bem adiantado aqui, ó, um broto grande. E aqui do ladinho, ela tá com um brotinho bem pequenininho saindo ali do lado. Vocês estão vendo? E aqui, ela vem com três hastes florais, que eu tô bem ansiosa para que floresça logo. Mas aqui em cima, pessoal, não sei se a luz vai focar bem. Observem que a ponta das folhas, elas estão ficando escuras. Olha. E daí, então, o que que eu vou fazer aqui, pessoal? Eu vou cortar essa ponta dessa folha, vou selar ela com um extrato de própolis para que não entre nenhuma bactéria e vou aguardar. Vou observar bem a planta, vou acompanhar ela de perto e eu espero que esse problema seja resolvido e tentar me controlar um pouco mais na rega. Tá bom, pessoal? Quando ela florir, eu venho e mostro ela para vocês novamente. Ela é linda, ela é muito linda essa planta. Pessoal, a dica era essa hoje. Um abraço para vocês, fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!